A maioria das pessoas ama uma pizza, por isso decidimos trazer essa versão que é super prática e leve. A receita não tem mistério, é só bater todos os ingredientes da massa no liquidificador e depois rechear como quiser. Get up and let it go. Up north down to Mexico.